que tá aqui, hein? Você ainda tem 1 hora antes do seu plantão. Sei lá, pensei em tomar um banho, me arrumar. Não. O quê? Nada de risinho, nada de flerte, nada disso. Tá. Somos estranhos que se conheceram hoje. Tá? Do zero, sem problema. Por favor, estranha. Você primeiro. Oi. Por acaso, quer ir pra casa, dormir por 3 dias e depois pedir alguma coisa? Eu não acho que a gente deve reatar, Lucas. A gente falou muita coisa um pro outro aquele dia. Eu retirei tudo. Porque a gente quase morreu numa situação com refém. Aquilo não era a vida real. E eu acho que a gente precisa de um tempo pra se concentrar no trabalho. Se por acaso a gente eu não acabar quero voltando... um tempo. Simone, eu te amo. E a gente sempre deu um Eu jeito dormi de... com outra pessoa. Quando alguma coisa faz parte da sua vida há muito tempo, você acaba esquecendo que ela estava ali. Seja uma pessoa, um lugar, às vezes você não valoriza.